Loopers, eu sou a Jaque e você está no Loucamente K-Popper. Antes de tudo, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, por favor se inscreva, ative o sininho, deixe seu like e compartilhe para os amigos. Hoje estamos aqui como participante especial, vulgo minha prima. Se apresente. Oi, pessoal, eu sou a Júlia, mais conhecida como Júlia Olívia, do apelido do apelido. Eu não sei o que acontece com os adolescentes de hoje, mas enfim, vamos seguindo o baile, né? Desagótica do rolê. O quê? Desagótica do rolê. Continuando aqui, gente. Eu já tô quase de pensar. Hoje nós temos um combinho de reacts muito legal. E ela vai estar reagindo junto a mim. Nenhuma de nós conhecemos os grupos que estão aqui presentes, pelo menos a maioria deles. Ela tá morrendo de sono, porque já são quase meia-noite. Ela não está acostumada ao meu horário lindo de gravação, fazer o quê? Ela não é adepta à vida de famosa. E então vamos seguindo e vamos começar aqui o vídeo de hoje. Meu filho, eu faço apresentação à noite. Meia-noite, desse jeito. Eu faço apresentação. Exatamente. Eu faço apresentação às 7 horas. Exatamente. Eu faço gravação sempre esse horário. Acabou. Eu termino de gravar às vezes 2 horas da manhã. E vai. Eu adoro ele. Gostei. Eu lembro do primeiro MV que eu vi. Olha dele. A tatuagem. Eu não tinha reparado a tatuagem, meu Deus. Ele tá jogando. Joguinho. Birthday cake. Birthday cake. Adorei o cabelo. É um cara de dread, é um cara de vestido. Elas! Quem é elas? Volta, eu acho que não dá pra voltar. Essas minas são youtubers. Elas são do Brasil. Elas são youtubers do Brasil que moram na Coreia. Pera, tá falando em português. What the fuck, mano? Eu ouvi isso. Sou lá de bunda. Elas que fizeram. Elas tá escrito no nome da música junto. Calma, gente. Uou! Que visual! Eu tô um pouco chocada. Bandeirinha Brasil. Uou! Meu Deus, elas estão dançando. Coreia. O que está acontecendo com Coreia? Eu adorei coreano. Ele falar cantando assim em português. A gente fala coreano, é tudo santo. Olha com o cabelão. Gente, calma, eu não tô conseguindo prestar atenção no review, eu tô chocada com a música já. Eu tô prestando atenção na minha vida. Tem uma sub-voz da menina. Tem uma sub-voz da menina. Eu sempre imaginei ele numa vibe meio BR, mas ver assim é... Jogou na minha cara, BRzaça, nossa. Eu tinha visto no canal gente, delas... Gente, eu posso colocar o MV de novo? Eu tinha visto no canal delas, elas cantando isso daí, eu acho que foi com ele. Mas eu pensei de tipo, eles inventaram essa letra porque é um canal brasileiro que explora a cultura coreana e dá pro Brasil. Então você que tinha visto localmente. Algo sobre... Eu tinha visto algo sobre, mas tipo, foi esse Oa, surra de bunda, oa. Mas eu não sabia que era uma música. Eu pensava que era tipo, elas fizeram pro canal delas e criaram lá um trechinho pro cantor, sabe? Eu não sei se tava o cantor ou se tava um grupo.
Mas, tipo, eu já tinha visto elas, eu já acompanho bastante elas. E elas fazem, que nem o localmente K-pop, mas o localmente K-pop mostra doramas e elas explicam mais a cultura coreana. Ele, o localmente K-pop explica mais a cultura dos doramas. Não. Cultura dos doramas? Não, vocês falam. Não, mas vocês fazem o negócio dos doramas. Eu faço. Não, você faz. Mas é novo. Eu assisto. Mas o foco são os grupos, vamos deixar claro, o foco são os grupos, ela está meio desatualizada aqui. É novo, merece mas está no advertência. Canal. É novo, mas está no canal. Vocês fazem as duas coisas, vocês exploram a cultura coreana com doramas e com os grupos, com a música. Sim. Mas o foco são os grupos. E elas só pra deixar claro que o foco são os grupos mesmo, não é... Senão... É uma coisa nova no canal, os doramas, mas faz parte. Por isso que eu tô incluindo aqui. Yeah. Mas o foco são os grupos, por isso que eles fazem mais reacts de grupos. E elas falam mais da cultura coreana fora, no caso das pessoas. Seguinte, eu estava imensamente desatualizada sobre tudo que está acontecendo no âmbito do K-pop, desses lançamentos novos de grupos que não são do fandom, ou solistas mesmo que não seja do fandom. Isso está me deixando bem desatualizada por conta de não ter tempo. Exato. Então eu não vi nada sobre isso, então eu cheguei aqui e eu simplesmente nem reparei que estava escrito surra de bunda no nome do MV junto. Eu fiquei empolgada porque eu li o nome dele, porque eu já conheço um pouco do trabalho dele, e eu falei assim, oba, vamos lá. Eu não tava preparada pra isso. Eu já imaginava ele assim numa vibe meio BR. E eu queria muito ver isso. Só que eu não imaginava que viria algo numa vibe BR, realmente. Eu estou um pouquinho chocada que eu preciso assimilar o que eu vi aqui, o que eu ouvi. Vamos ver. Alguma coisa mais pra falar? Eu acho legal a Coreia, ela explorar mais a cultura de outros países, sabe? Então só explorar uma cultura dos Estados Unidos, colocando alguns trechos em inglês, tipo, todo mundo faz isso. Agora a Coreia parece que tá interagindo com outros países, colocando... O japonês já era bem antigo, eles traduziam pro japonês. Várias músicas agora são traduzidas pelo japonês, por exemplo. Mas agora eles estão traduzindo, por exemplo, grupos chineses focados em músicas chinesas, como acho que foi o Bad Time, do... Só sei que o Lucas. Weeby. Focado em falar... Weeby é o nick chinês. Eu falo chinês. Eles são focados em cantar chinês, que é pra te manter pra chinês. E eu acho legal eles explorar mais coisas sobre o Brasil. Tanto que tem, além desse, também tem outro cantor que também fez uma música falando sobre que ele é brasileiro, ele já morou aqui no Brasil. Vários coreanos moraram aqui no Brasil, tem vários brasileiros que são mais, tipo, o Kanye do Kart, que se lembra? O Kanye do Kart? O BM, ele já morou aqui no Brasil. O pai dele, eu acho que já morou aqui no Brasil, ou ele já morou aqui no Brasil, ele falou no podcast. Tinha outro garoto, que eu não lembro o nome dele agora, mas ele fez uma música também, e ele fala português muito bem, por exemplo. E ele já é aqui do Brasil, eu acho que é a língua materna dele, é brasileiro, português. E é muito legal a Coreia estar explorando esse tipo de coisa, porque nossa cultura, né, Mores? Ok, legal. Muitas novidades que eu não sabia, porque eu não vivo pesquisando, não, gente. Eu sou assim, descobri que descobri e é isso. Simbora que tem mais vídeo pra gente ver hoje, então, bora lá. E vai. Breaking news. Olha, todo mundo tá triste? Não, pessoas diferentes. É, todo mundo tá triste. Pessoas diferentes. Super felicidade. Ai, que lindinho! Antigo esses fones. Que gostosinha. Oh! Uma música bem verão. Não acha? Sim. Que gostoso, Gilberto. Uma música com uma vibe muito gostosa.
Ai, que fofura! Que lindeza! Música caramba. Mudou completamente o clima. Sim. Eu gostei da voz dela. Gostei do visual também. Eu gostei do jeito dela. Olha o vestido, que legal. Sim, tá incrível. Uou! Do nada uma vibe fofa, agora uma vibe bad girl total. É outra participante ou é ela? Essa é a que traz a tristeza. Ah, é outra participante da MV, eu acho. É, tem participação. A felicidade lutando contra a tristeza. Eu não sei. Caiu, ela apagou. Levanta, moça, levanta. Olha o solzinho batendo na cara. Ah, não, agora não se ouve. Oh. Ai, que legal a animação. Incrível. Me lembra Barbie. Ela tem personalidade, muita personalidade. Muita presença nos MVs. Sim. Ah, eu não imaginava que viria um MV assim hoje. Então. Que legal, cara. Ah, são duas meninas. Sim, tem um feat. Uma vai meio malévola, a outra. Smiling. Ai, eu quero ver essas sininhas delas assim, porque tá tão lindinha, olha. Olha. Eu adorei. Concepções do vídeo. Uma montanha russa de emoções. Sim. E de cenários. Gente, isso foi surreal de tão incrível. É a forma como eu vou conseguir expressar isso. Porque eu sei que não faz sentido o que eu falei, mas é a forma como eu vou achar pra expressar isso. É... Eu queria achar uma palavra apropriada. Tem vários componentes no MV. Tem a animação, que é muito incomum você ver. Pelo menos nos MVs que eu assisto, é muito comum eu ver animações desse tipo. Normalmente foi mais popularizado, na minha opinião, pela Expo, de animações em anime. Tem vocês anime, tipo, tirar a sua realidade do MV 3D e colocar você numa realidade do MV mangá, você sabe? E essa vibe do nada, eu tava tudo feliz, aí do nada aparece uma vibe dark, eu adoro esse contraste de humor, sabe? Maravilha. Da felicidade, não felicidade em si, é tipo um ânimo, um clima mais verão. E do nada apareceu um clima mais pesado. Sério, pesado, um clima mais dark, assim, mais encantado em bordinho, certo? As músicas, eu gostei muito da música, as músicas, falando no plural, como se fossem duas músicas diferentes em uma, ok. Mas parece que ela vai vir da outra, são muito diferentes. Eu começo. Achei isso incrível. Eu queria achar realmente uma palavra que se encaixasse bem nisso, mas eu não tô conseguindo encontrar palavras sérias. Incrível. Incrível. Incrível parece pouco. Tá parecendo pouco pra mim dessa vez. Maravilhoso, cara. Maravilhoso.
E eu adorei a presença de palco dela, sabe? Sim, de... ela tem muita presença. Sim, e muita personalidade, como você falou no começo. De... Ela canta, ela atua no MV de um jeito que deixa a gente vidrado. Eu acho que esse foi um MV único. Sim. Vamos dizer que foi um MV único. Ela é única? Sim! Foi maravilhoso, isso foi estonteante. Foi incrível demais, em todos os sentidos. O figurino tava impecável, o visual dela impecável, delas impecável, de ambas. A música tava incrível, tanto nas vozes delas, que foram muito bem trabalhadas, e a instrumental, que tava perfeita. O MV, ele consegue segurar a sua atenção de uma forma que não tem como você se distrair. Por isso, mais que você seja uma pessoa super distraída, isso aqui consegue prender de certa forma, porque é algo que segura a sua atenção de uma forma inexplicável. As cores do MV, a personalidade dela, as batidas da música que fazem você entrar no contexto do MV, que tipo, no começo tava todo mundo triste, daí apareceu ela com uma vibe verão, uma vibe alegre, aí do nada todo mundo ficou feliz. Ela chegou com é uma história. Eu vou mudar isso aqui. É uma história inteira que você fica vidrado. Tanto que se você viu que a gente ficou até o final do MV, vendo as duas brincarem com as câmeras. Foi muito legal, foi muito legal ver elas duas, porque elas duas têm muita personalidade. Eu adoro esse tipo de idol que tem personalidade, que é único, que você olha pra gente e fala, nossa, então. Eu só não gostei de uma coisa. Que acabou. Esse eu acho que foi o único ponto negativo. Acabou rápido demais e eu queria mais. Enfim, eu não posso repetir agora, só após o vídeo. Eu já tinha ouvido falar dessa música, mas eu não tinha ouvido. Tinha nos vídeos do YouTube que tinha playlists, tinha essa música em uma, só que eu não me interessei por essa música porque eu não tinha visto nada dessa música. Mas tocando ela, eu provavelmente vou ouvir depois de sair daqui. Vou tá baixar vendo? No seu moleque. Então, let's go, que esse não foi o nosso último react, viu? E vai. Super Hipster. Quanto rosa. Oh. Sailor Moon. Vibe Sailor Moon. Elas têm uma voz bem fofa. A vibe bem pro estilo grupo. Fofo, assim. Aham, a vibe do grupo. Sim. Toda vestida de Mulher Maravilha. Sim. Eu gostei dessa coreografia. Eu gostei da coreografia também. Eu já tinha visto parte dessa coreografia. Eu já tinha visto. Mas eu vi outros idols fazendo. Eu já tinha visto o começo, essa loirinha, eu me recordo dela. Não outros sei. Idols, outras pessoas, não, nem lembro, mas foi idols. Acho foram pessoas que foi popular esse MV. Essa loirinha, essa parte aí. Eu
gostei da paleta de cores que tá sendo utilizada no MV. Apesar das roupas serem fantasias, caíram muito bem no MV. Sim, ficaram muito bem feitas também. referências, Speed Game. Essa menina me lembra a irmã do Ryu Inkai. Epsi. Não trabalhamos com Epsi. Eu confesso que eu não gostei muito da música em si. Porque, na minha opinião em si, eu achei ela um pouco enjoativa pro meu gosto musical. Mas eu amei o MV e a coreografia. A instrumental também gostei, mas as vozes dela, talvez por eu não estar acostumada com as vozes dela, acho que isso talvez não tenha me agradado muito, tanto por eu não estar acostumada com as vozes delas, quanto por não ser o estilo de música que eu curta tanto, não é um tipo de música que me prende, me segura. Sendo uma girl group stan, eu adorei música. Eu gosto de músicas que normalmente dê pra você zoar, mas ao mesmo tempo dançar sério. Que parece muito isso, pelo meu ver, parece muito que elas estão se divertindo dançando isso. Porque parece ser uma coisa divertida de se dançar, sabe? Eu gostei do MV, eu gostei da música, é uma coisa que eu ouviria no meu cotidiano. E acho que você não tá acostumada com girl group. É, os girl groups que eu ouço tem uma vibe bem diferente. É, mas é porque os girl groups hoje em dia, pelo menos Blackpink e excluindo o Twice, porque o Twice agora tá, ele continua sendo fofo, continua sendo uma vibe mais fofinha, mas tem uma, os girl groups agora estão pegando mais uma vibe dark, sabe? Teve uma época do K-pop que teve uma vibe muito dark, todos os girl groups. E você tá mais acostumada com esse tipo? Eu tô mais acostumada. Eu tô de girl group. Eu não tenho muitos fandoms em girl groups, mas os que eu tenho, os que chegam mais próximo, nem tanto, é o Weekly. E Lunar Sim. Solar, talvez. Mas o estilo que eu mais gosto tem essa vibe? Dreamcast não tem essa vibe tá, fofa, sabe? Não, que você assiste. É, Dreamcast tem... Tá tô na cara que eu sou Dreamcast. Gente, isso era pra deixar em off. Dreamcast tem uma vibe também... Eu vou falar boy group, mas é porque era mais normal, assim dizer. Que antigamente era mais normal você se ver boy group e... com uma vibe dark do que girl group, porque o girl group era muito mais cotidiano, era muito mais comum você ver um girl group sendo Sim. fofo, porque eu acho que fazia mais sucesso na Coreia, não sei, mas acho que a sua referência de girl group no momento é tipo 21, sabe? E o meu é Sunshine. Não sei bem. O que eu mais ouço assim de girl group, eu não ouço muito, mas eu ouço mais Everglow, Dreamcatcher, Purple Kiss eu não gosto. Vou te apresentar Purple Kiss hoje. Bom, vamos seguindo que tem mais vídeos pra ver hoje. Acabando esse vídeo agora com um baita do compromisso. Depois foi pro vídeo. Vai pro vídeo. E vai. Agora os queridinhos do Mael. Uma vibe meio modelo. Modelo coreano. Gostei do estilo. Uma vibe meio grupos de K-pop que apareceriam no comercial do meu YouTube. Nossa,
Eu gosto que a música deles já começa de uma forma bem animada. Olha as pinturas. Tem uma história. Você não queria ver? Gostei da paleta de cores do MV. Esse cabelo vermelho ficou ótimo. Oh, gostei do estilo de jeans deles. Tudo jeans, todo mundo de jeans. Essas maquiagens também estão lindas. Sim. Esse é o único nome que eu conheço no grupo por enquanto. Eu gostei do penteado dele. Raspado do lado do Scott. Dá pra ver lindíssimo, né? Todos eles estão lindíssimos. Perfeito. Olha esse visual. Um visual dourado. Uma verdadeira obra de arte. Bem moldurado. Entendeu? Bem moldurado, ele tava traindo a moldura. Aqui é uma vibe meio País das Maravilhas. Eu gostei do estilo deles. Achei as maquiagens muito bem feitas. Os efeitos especiais também estão maravilhosos. Olha isso. Nossa. A música tá maravilhosa. Eu acabei esquecendo de comentar da música nesse momento, porque eu tava muito focada com o MV. A dança é muito complicada. Muito bem trabalhados no couro. Bem elaborado, latex. Chanel, olha só. Se chocou. Desculpa me lembrar do Baia Supremo, Ultimate Supremo. Victor. Playlist do Victor, sempre. Eu amei isso. A música tá incrível. Com o instrumental, as vozes deles tá maravilhosa. Eu gostei muito do MV, tá muito bem feito. Os visuais deles estão lindíssimos. Isso nem é novidade, né? Mas é sempre bom ressaltar. Calma! É sempre bom ressaltar isso, é sempre bom. Tá comentando, exaltando essa belezura, né? Enfim, é isso que eu tenho pra dizer. Não vou exaltar demais aqui, porque senão vão me julgar, me confundir umas coisas aí. Quer falar alguma coisa? Olha, você não gostou da outra música, eu gostei muito dessa. Não seria uma música que eu ouviria no meu cotidiano, sabe? Eu achei muito legal a vibe deles, eu gostei muito dos estilos de roupa que foi colocado no MV. É. Eu gostei muito da maquiagem deles, porque normalmente você não se vê muito bem trabalhada assim, bem trabalhada não, com muitos detalhes, maquiagem de boy group, porque normalmente eles sempre aparentam estar naturais e o foco mais no visual e no cabelo, ou nos brincos. E esse daí apareceu um cara de azul, que foi o que eu acho, na minha opinião, que mais se destacou. Aquele que tava com o raspado. Nossa, um estilo completamente novo, você não se vê muito no K-pop, porque você só vê aquele repartido no meio, uma franjinha aqui, um pintadinho aqui. E ele foi um membro que realmente se destacou. Principalmente na maquiagem também, que ele tava com muitos detalhes, até tinha duas pedrinhas aqui. Eu gostei muito da maquiagem, mas eu realmente não sou familiarizada com esse estilo de boy group. Normalmente eu escuto mais boy group, que é tipo, pancada. O que você disse? Essa última frase? Boy group, pancada. Pancada que eu digo, tipo, eu ouço muito mixes de música.
tipo, Rala Rala, juntando com algum disco do NCT, a Tese do Mistral do NCT, umas músicas. Eight. Moonset. Cara, como dizer Moonset? Monster X. É Monster X. Eu falei Monster X. A gente vai ficar numa DR ao vivo falando de Monster X. Ok. Enfim. Isso tá maravilhoso. A gente tem um gosto em comum de gostar mais de música de hip hop e muito punk. Depende. Enfim, tudo depende do meu humor, minha música e tudo mais, e vocês sabem disso, quem não sabe tá sabendo agora. Enfim, é isso, gente, obrigada Bom, enfim, gente, é isso, obrigada por terem assistido o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Bye! Ativa o sininho, se inscreva no canal e dá o joinha, compartilha para os amigos que gostarem do canal.